Plantão médico, morte súbita, você vai aprender no episódio de hoje como salvar vidas. E para isso eu conto com a presença de Dr. Jorgines Monteiro, que é anestesiologista, tem uma vasta experiência Isso em aí. centro cirúrgico, em SAMU, em serviço de emergência, tem acesso e vai explicar para a gente de uma forma bem prática como funciona o desfibrilador. Isso aí, Fernando. Fique conosco aqui que nós vamos aprender aqui na prática como ajudar e salvar vidas, né? Olha só, isso aqui é muito importante. Eu quero que você compartilhe esse vídeo com todas as pessoas que você gosta, quem você não gosta também, porque aqui, na verdade, a gente quer criar pessoas que vão multiplicar a capacidade de identificar e salvar vidas, vidas que podem, obviamente, ser preservadas. Exato. Primeira coisa que eu queria saber, qual que é uma orientação básica para que qualquer pessoa que veja alguém que talvez esteja aí tendo uma arritmia cardíaca ou uma parada cardíaca e possa ser um forte candidato, infelizmente, à morte súbita. O que que as pessoas precisam fazer para reconhecer que isso está acontecendo? Então, geralmente a morte súbita, muitas das vezes o paciente tem alguns sintomas iniciais, geralmente menos de 1 hora, tá? Uma dor torácica, um desconforto respiratório, ou até mesmo pode estar em meio a um estresse físico ali, numa corrida, e ninguém nem perceber e cair ao solo. A principal coisa que a pessoa precisa saber no início é se o ambiente, o local que ele vai socorrer essa pessoa, se ele está seguro, né? Isso é a principal coisa que ele vai observar. Inicialmente você diz, então assim você está olhando, você vê que a pessoa de repente ela caiu ao solo e perdeu a consciência. Exato. Caso ela perdeu a consciência, então você vê a segurança do local e após observar que está seguro, você pode chegar próximo da pessoa, tentar dois estímulos aí, chamar por voz. Golpear nos ombros da paciente, tentando dar estímulo tátil, para ver se responde. E não respondendo, aí você vai começar de maneira sistemática o atendimento, né? Então, em primeiro lugar, é tomar cuidado, porque de repente, se você está numa via pública, para que não Exato. aconteça um acidente maior do que o problema que está acontecendo. E segundo, verificar se a pessoa responde, se de fato ela está inconsciente. E o melhor lugar para fazer essa reanimação, vamos partir do pressuposto, você vai ensinar aqui para a gente detectar se o camarada está em parada cardíaca ou não, é utilizar o próprio superfície do chão. Exato. Se essa pessoa estiver sobre uma cama, o ideal é que imediatamente consiga colocar ao solo com segurança ou colocar uma superfície, uma tábua, algo mais rígido nas costas dela, tá? Para poder você conseguir fazer uma massagem eficaz, efetiva, né? Que nós Perfeito. chamamos. Perfeito. E preciso olhar também se tem alguma coisa dentro da cavidade oral, alguma coisa assim para ser retirado. Então, nos adultos, raramente acontece essas paradas por obstrução de via aérea. Isso é mais frequente em crianças. Mas no adulto, sim, uma das coisas que faz é você fazer a extensão da mandíbula, da coluna cervical, da vítima. Lembrando que nós estamos falando aqui de pessoas que evoluíram com uma parada cardiorrespiratória por causas clínicas, né? E não traumáticas. Porque. Por causa traumática, você precisa às vezes da imobilização, da segurança ali da coluna cervical do paciente, da imobilização. Que é uma outra coisa. Mas vamos bem na prática. Como é que funciona, Jorgens? Então, hoje aqui no Brasil nós temos uma incidência muito grande, assim como nos demais países, de morte súbita. E cerca de 320 mil pessoas têm morte súbita extra-hospitalar. Muitas delas, cerca de 2%, acaba evoluindo para óbito. Tá? Sem o atendimento nenhum. E você fazendo o uso correto e sistemático do suporte básico de vida, né? Você pode aumentar essa chance de sucesso para 70% a 80%. Claro, você tendo os devidos recursos ali. Em linhas gerais, você na verdade já observou que o indivíduo perdeu a consciência e de repente já está num ambiente propício. Ok. Chegamos, identificamos que a vítima está inconsciente, vimos a segurança do local. Se estiverem dois, três, você vai designar. Ah, desculpa. É isso aí, designar mesmo, falar quem tem que fazer cada coisa. Você vai designar uma pessoa que chama o serviço médico de emergência, tá? Que no Brasil é o 9293, e que traga com urgência, se possível, o desfibrilador externo automático, tá? Então, Enquanto você. o nome do aparelho é desfibrilador externo Externo automático. automático, Muitas exato. vezes a gente vê isso em filme, mas parece um bicho de sete cabeças para muitas pessoas. E hoje, nesse vídeo aqui, você vai ver de perto como é e como funciona. Exato. O desfibrilador externo automático,
Hoje nós temos aí desfibriladores que pesam 1,2 kg, 1,5 kg, tá? Mas tudo começou na década de 30, onde, na verdade, eles utilizavam os desfibriladores para sacrificar cães de rua, tá? E eles descobriram que, quando dava um segundo, terceiro choque, o cão retornava à vida. Então, começaram a investigar. Então, em 1947, fizeram o uso pela primeira vez em um humano. E em 1965, o que eles chamavam de desfibrilador externo automático, desfibrilador externo portátil, pesava cerca de 70 quilos, que utilizavam várias baterias de carro. Hoje nós temos essa tecnologia reduzida para 1,5 kg ou menos até. E, então, pensando no paciente que tem esse quadro de morte súbita no ambiente extra-hospitalar, ele geralmente, cerca de 3 quartos deles, chega de 75% dessas vítimas, param no ritmo que nós falamos, são ritmos chocáveis, que é a fibrilação ventricular e taquicardia ventricular sem pulso. Tá? O desfibrilador externo automático, ele tem a capacidade de diagnosticar, sem o leigo ter nenhum conhecimento de eletrocardiograma, ritmo cardíaco, ele tem a capacidade de diagnosticar e analisar se aquele ritmo é o ritmo chocável, no caso é um desses dois ritmos. Você está querendo dizer o seguinte, o coração tem um ritmo normal de funcionamento. Se ele funcionar diferente, o indivíduo apresenta uma arritmia e isso pode levar à morte súbita, ou seja, a vida cessa. E existem alguns tipos de padrão de arritmia que são passíveis de reversão se eu utilizo o desfibrilador. Mas eu não sou anestesiologista, não sou cardiologista, não sou nem médico, sou leigo, por exemplo, mas posso usufruir desse benefício e ajudar uma pessoa utilizando o que a gente chama de desfibrilador externo portátil automático. Exato. Porque automaticamente ele faz o diagnóstico e dá uma corrente de pulso. Exato. Então, a vítima, quando ela tem uma parada, podem ser 4 ritmos, tá? E sendo que 2 desses são ritmos chocáveis, ou seja, que exige a necessidade imediata de uma desfibrilação cardíaca. Tá? E lembrando que essas são as paradas mais frequentes no ambiente extra-hospitalar, fora do hospital. Já a vítima de trauma acaba evoluindo com os outros 2 ritmos, que é a sistolia, ou nós chamamos de atividade elétrica sem pulso, que já são ritmos que não são chocáveis. Perfeito. E na prática, como funciona? Vamos simular, por exemplo, uma pessoa que você encontra na rua desacordada, como que é feita a abordagem? Já entendi essa importância de designar cada pessoa, tipo, olha, enquanto eu estou fazendo atendimento, você vai ligar para um 192 ou um 193 sem ficha, naquele passado que precisava de ficha, ou então, enfim, e vai pedir socorro a mais, porque você vai precisar de um suporte para depois levar, provavelmente, a vítima para um pronto-socorro. Mas na prática, correto. Jorge, temos aqui um paciente em parada. Exato. Então, nós vamos seguir sempre a sistemática do atendimento, que são os elos lá do suporte básico de vida. Certo. Encontrei, vi a segurança do local, tá? Vi que o local está seguro. Tento chamar a vítima através de 2 estímulos. Senhor, a vítima está inconsciente, então eu designo o mais precocemente possível uma pessoa que esteja próximo para que chame o resgate, tá? Então, por favor, você chame o resgate, peça o desfibrilador externo automático e você volta para a vítima, enquanto você designou de maneira direta para alguém buscar uma ajuda. Você vai, então, abrir a roupa do paciente o mais rápido possível. Isso que você está falando, Jorge, é muito importante, porque quando a gente analisa o comportamento humano, tem até um ditado popular que fala, né? Cachorro que tem muito dono passa fome. O que eu quero dizer com isso? De repente fica todo mundo aqui em cima e não vai estar ajudando tanto. Exato. E esquece de chamar um suporte maior que vai vir através do 92193. Mas vamos lá, vamos em frente. Exato. E ou estando você sozinho, hoje em dia todo mundo, a maioria das pessoas carrega um celular, né? Então você pode ligar também aqui 192, 193 do seu celular, coloca no Viva Voz, tá? Enquanto você, atendente, atende você lá, você vai começar essa avaliação do paciente, tá? Outra pessoa foi buscar o resgate, né? Então, você viu que a vítima está desacordada. Então, como o objetivo que é conscientizar o máximo as pessoas leigas, tá? O leigo, ele está autorizado a não checar se tem pulso, tá? Ele avalia se está desacordado e avalia o padrão respiratório. Se a vítima estiver sem movimentos torácicos de respiração ou tiver com sinais que uma ventilação é diferente, que nós chamamos de ventilação agônica, o gasping, ou seja,
vamos fazer uma conotação aqui. Aquele peixinho fora d'água, tá? Dando como se fossem os últimos suspiros, não deixa de ser uma parada cardíaca também, tá? Então a vítima está inconsciente, está sem respirar ou com uma respiração totalmente diferente, então uma respiração agônica, nós chamamos. É uma parada cardiorrespiratória. Então eu vou identificar esse osso do meio do tórax, tá? Está entre os dois mamilos, e venho aqui até o final da superfície mais rígida, volto uns dois dedos para cá e mantendo os dois membros superiores bem estendidos, eu vou colocar essa região hipotenar, que o pessoal chama de calcanhar da mão, sobre esse meio do externo, tá? E vou começar as compressões torácicas. Essas compressões torácicas, para que elas se tornem efetivas, sejam mais eficaz possível, você precisa comprimir numa frequência de 100 a 120, cerca de 5 a 6 centímetros, falando de uma vítima adulta. Então, vou simular aqui como seriam então essas compressões, ok? Podemos observar que nesse manequim aqui, que ele é próprio para treinamentos, então houve um barulhinho, um barulho, né? Que sinalizando para nós que eu comprimi o suficiente. E hoje em dia também, esses manequins mais modernos, esse aqui é um deles, nós conseguimos por Bluetooth, através de um programa no iPad, um outro no computador, ter imediatamente ali, ver se aquelas compressões estão sendo eficazes, tanto em profundidade quanto em frequência. E outra coisa importante também é a pessoa descomprimir totalmente. Por quê? Para que o sangue volte a encher de sangue. Quer dizer, o que está acontecendo, na verdade, se a gente tivesse um olhar de raio-x, é que você está ajudando o coração a funcionar como uma cavidade muscular oca. Quando você faz a compressão, ele faz a injeção do sangue para a aorta e para a artéria pulmonar. Sim. E quando você faz a liberação, daí tão importante, o preenchimento através das veias. Exato. Estamos aqui, então, criando a função de bomba artificial aqui do coração. Agora sim, começamos a fazer isso, tá? Eu fico fazendo isso até chegar um auxílio, exato. O resgate, no caso. Exato. Então, temos que manter essas compressões numa frequência de 30 compressões, tá? Para duas ventilações, até chegar ao resgate. Tá? Essas ventilações podem ser feitas boca a boca, mas em meio à pandemia, raramente alguém vai se candidatar a fazer dessa maneira, né? Mas, dentro dos protocolos de atendimento, você pode também fazer também um jeito que nós chamamos de hands only. Ou seja, fazer somente as compressões na frequência de 100 a 120 até chegar ao resgate. Em alguns espaços, alguns clubes, condomínios, eles dispõem de um kit de urgência e emergência, que às vezes tem inclusive o desfibrilador externo automático. E lá, às vezes, vem uma máscara para acoplar aqui no rosto do paciente. Eu tenho uma aqui para mostrar. Vamos mostrar como funciona? Porque isso é uma preocupação muito grande que existe, né? Puxa vida, como é que eu faço para ajudar? Quer dizer, aqui você já passou orientação. A princípio, você pode simplesmente ficar fazendo a massagem cardíaca externa, que chamamos assim, exato, né? Exato. Nessa frequência de 100 a 120 por minuto. Exato. Não é isso? Até chegar o auxílio. Sim. Ou então, se você tem o dispositivo, você pode utilizá-lo. Isso. Então, mantendo essas características, né? Compressões de 5 a 6 centímetros, descomprimindo totalmente também o tórax. Então aqui é uma pocket mask, que é um tipo de máscara que costuma vir às vezes, muitas vezes tem nas caixinhas de emergência. Nós podemos então acoplar no rosto do paciente. Essa daqui é um modelinho, por exemplo, que ele tem uma válvula que ela é unidirecional. Então o ar só vai no sentido do paciente, da vítima, tá? Certo. Então eu dispondo desse recurso, eu vou colocar no rosto do paciente, lembrando que nós estamos falando de vítimas que não são vítimas de trauma. Então, eu vou estender aqui a cervical e ventilar, tá? Vou fazer duas ventilações a cada 30 compressões efetivas. 30 compressões, duas ventilações. Quer dizer, se o paciente no meio do caminho voltar e mostrar sinais de que está sozinho, você interrompe. Isso. Então, o pessoal sempre pergunta, quando interromper? As respostas são, quando você cansar totalmente, se não aguentar mais e a vítima não voltou, você vai acabar interrompendo, porque é cansativo. Tá? Quando chegar o resgate,
e eles assumirem a urgência, a emergência, ou mesmo a vítima acordar. Que nós tivemos um caso, não faz muito tempo, daquele jogador, Eriksen, da Dinamarca, que ele, em campo, ele foi reanimado e saiu de lá acordado, né? Inclusive autorizando que continuasse o jogo. Foi, graças a Deus... Mostrando, na verdade, a eficiência que existe do método da reanimação imediata. A necessidade de ser imediata, Fernando, porque é sabido que se você não começa uma reanimação cardiopulmonar nos primeiros 10 minutos, a chance dessa pessoa sobreviver é de 2% ou menos, tá? Porque a cada 10 minutos, essa pessoa vai diminuir... A cada 1 minuto, desculpa, vai diminuir 10% da chance de sobrevida. Sendo que, nos primeiros 4 minutos, é importante para o cérebro. Ou seja, às vezes a vítima foi reanimado com 6, 8 minutos e ficou com lesão neurológica, entendeu? Ficou com uma isquemia importante e vai ficar um acamado, alguma coisa assim. Então, na verdade, podemos chamar a reanimação de cardiocerebro-pulmonar, né? Entendi. Exato. Entendi. Agora, Jorginho, como que funciona, então, o desfibrilador portátil automático? Ok. Então, uma vez que chega o nosso desfibrilador externo automático, eu trouxe um aqui que é um simulador, tá? Então, ele não dá choque. Tá. Mesmo o verdadeiro, ele é super seguro porque ele jamais dará choque, entregará uma descarga elétrica para uma vítima que não está no ritmo de parada. Então, esse aqui é um simulador que eu trouxe aqui e ele é capaz de nos ajudar nesse treinamento. Então, ele é bem parecido com o verdadeiro, tá? Uma vez que chegou o desfibrilador, imediatamente você coloca próximo da cabeça do paciente, tá? É importante eu falar que é próximo da cabeça do paciente, porque o leigo, ele pode vir colocar sobre o tórax. Vamos colocar daquele lado, que eu acho que fica mais fácil o pessoal ver, talvez a câmera, isso. Ótimo, tá. Então, chegou o desfibrilador externo automático. É um dispositivo leve, né, Jorge? Cerca de 1,5 kg. 1,2 kg, 1,5 kg. Chegou o desfibrilador externo automático, muitos deles já vêm com a pá acoplada. Alguns que não vêm, ele já vai dar o comando para você colocar. Chegou, você aperta o botão para ligar. Analisando o ritmo cardíaco. No caso aqui, o simulador não já interpretou que você estaria com a capa. Então ele pediu para afastar, porque se você continuar com as compressões, você vai... Você vai atrapalhar na análise do ritmo, uhum. Tá? Então, aqui dá para nós simularmos 10 cenários diferentes. E tá programado um cenário cujo o aprendiz estaria ainda mexendo no paciente, tá? E o certo é não fazer isso. No momento que você liga o aparelho, ele já é automático. E você coloca onde existe orientação, você realmente fica distante. Exato. Os dois momentos que você não vai tocar no paciente é enquanto ele estiver analisando o ritmo e o principal, na hora que for entregar o choque, tá? Para você também não ser vítima. Todo desfibrilador externo automático, uma vez que ele indique o choque, ele jamais vai entregar o choque se você não apertar o botão. Então ele carrega primeiro, ele prepara o que vai entregar. Exato. E pede então que você dê o disparo. Exato, exato. Tá? Então, entreguei o choque. Choque liberado. Descarregou o choque no paciente, ele vai me orientar o que fazer depois. O que eu devo fazer depois? Retornar as compressões imediatamente. Tá? Exatamente do mesmo jeito. 5 a 6 centímetros na frequência de 100 a 120. Aí, muitos desfibriladores vêm até com esse bip, que é para poder te auxiliar na frequência. Para você fazer ali, então, o acompanhamento da frequência de 100 a 120. Após 2 minutos de compressões, e você vai intercalando 30 compressões com duas ventilações. Você vai a cada 2 minutos vai checar o ritmo. O próprio desfibrilador externo automático, ele faz isso. Uhum. Após 2 minutos, ele checa o ritmo novamente. Lembrando que é muito extenuante fazer essas compressões de maneira efetiva e eficaz. Chega uma hora, elas começam a ficar com pouquíssima qualidade. Então, o correto é, quando vai fazer essa análise do ritmo, que você vai ter que parar de tocar no paciente, você vai trocar com outra pessoa para te auxiliar. Bom, Jorginis, a gente aprendeu muita coisa aqui agora, muita coisa importante, que salva vidas, né? Mas eu queria saber de você, como anestesiologista, como você acabou se apaixonando e envolvendo com esse processo e também com o processo de educação
né, que você tem um curso, não é isso? Que vai em lugares onde pessoas leigas aprendem a ter contato com isso e acabam sendo multiplicadores do salvamento de vidas. É, exato. Então, eu é... Como eu já tinha um passado trabalhando em pronto-socorro, tanto privado, público, trabalhei também um tempo no SAMU e até mesmo no centro cirúrgico já precisei lançar a mão desse conhecimento para salvar vidas. E eu decidi, e vendo também a nossa necessidade real aqui no Brasil, as pessoas elas não iniciam de maneira precoce e imediata uma reanimação, por receio, medo de tocar na vítima e se comprometer de maneira legal, algo assim, tá? Então, saiba você que pegou uma vítima ali, ficou inconsciente, é um problema clínico, não foi um tiro, uma facada, nada disso, você pode usar o seu recurso, o seu conhecimento para poder ajudar a salvar, tá? Então, compressões efetivas, uma desfibrilação precoce salva vidas e vai salvar muita vida ainda. Essa é a mensagem que eu deixo aqui, tá? Para todos que compartilhem aí esse conhecimento. E também eu estou à disposição para ensinar mais e mais pessoas, tá? Eu criei um sistema de curso no qual eu levo vários manequins até um grupo de pessoas. E essas pessoas, elas aprendem, simulam no curso ali, fica um monitor mostrando se a compressão está efetiva ou não. Então eu vou lá, me aproximo da pessoa e corrijo, a frequência não está boa, a descompressão não está boa. Então a pessoa chega o mais próximo possível da realidade. Ela perde aquele medo de pegar um desfibrilador e colocar uma pá e salvar uma vida. Jorgis, muito obrigado pela sua participação. Espero que vocês tenham aproveitado. Assistam novamente esse vídeo, compartilhem com quem você gosta. É extremamente importante sermos multiplicadores, na verdade, da preservação da vida e do salvamento. Muito obrigado, Jorgis. Por nada, prazer. Pessoal, até breve.